Olá pessoal, sejam muito bem-vindos aqui ao meu canal mais uma vez. Eu me chamo José Amaro da Fonseca. Pessoal, nesse vídeo aqui eu irei trazer para vocês a primeira poda do meu plantio de giló, dos meus pés de giló. Quando é que se pode fazer a primeira poda? Os meus já estão para ser exato, 42 dias de plantado hoje. Quem segue o canal e tem visto quando é que eu plantei, o vídeo que eu fiz a plantação. E está mostrando para vocês a primeira poda, a importância da poda. É muito bom aqui porque a gente mora num país diferente, eu não estou no Brasil, essa plantação é em Portugal. E eu já fiz outras plantações e sem a poda não obtive grande resultado. A gente no Brasil está acostumado com um clima diferente e é muito fácil termos bons resultados. Produzimos bastante giló. Aqui já é um pouco diferente, temos que adaptar o clima. E a gente adaptando o clima, a gente tem que adaptar certos métodos para ter boa produção. E eu vou estar mostrando para vocês a minha primeira poda e depois, consoante o crescimento deles, eu vou estar mostrando tudo para vocês. Quem não inscreveu no canal, gosta desse conteúdo, inscreve aí no canal, ative o sininho de notificações, ajuda-nos a crescer aqui na plataforma. Eu tenho diversos vídeos de plantações, de dicas, muitas coisas legais aqui no canal. Bora sem mais enrolação, bora pro vídeo que eu vou estar mostrando tudo para vocês. É isso aí, pessoal. Olha, esse aqui vai ter que sair. Olha, vocês podem ver, tá bonito, mas tem que sair. Esse aqui também tem que sair, esse também, vai sair tudo. Só vai ficar mesmo essa guia, esse grande que tá aqui ao meio, olha, como vocês podem ver. Vamos tirar esse aqui. Lembrando, pessoal, que vocês, quem quiser, não quiser tirar assim com as mãos, assim, conforme eu tiro, pode usar um bisturinho, pode usar uma tesoura, pode usar qualquer coisa para cortar aqui. Eu costumo fazer esse tipo assim, esse jeito assim. Puxo de lado, eles partem e olha, fica assim, olha. Como vocês podem ver, olha. Lembrando, pessoal, que essa plantação aqui, ela está exatamente com 42 dias de plantado. Não sei se foi aí no canal, nos meus vídeos, tem vídeo mostrando a altura que eu plantei, a forma da plantação que eu faço, como faço. Esse sistema de rega está tudo no canal mostrando também. Olha, fica aquela saia grande, olha. Eu sei que a pessoa olha sempre assim, faz dó arrancar, vai estar estragando o pé, mas não. Claro, não convém você esgaçar para baixo, não, você estraga o pé, você depois está sujeito a dar doença e ele morrer. Você convém tirar certinho, puxando assim de ladinho, assim que ele parte. No Brasil, pessoal, no Brasil e outros países assim que tem muito calor, que a gente sabe que produz giló, não precisa fazer. Por exemplo, em Minas mesmo, eu lembro que a minha mãe não fazia nada disso, e o giló produziam bastante. Aqui já tentei, já várias vezes deixei ficar alguns pés sem fazer a poda, ele não dá. Dava flor e depois, passado uns tempos, a flor amarelava e caía. Aí eu comecei a fazer a poda assim, aí começou a vingar. As flores davam flor mais viva e elas vingavam. Olha, como vocês podem ver, olha. Aquele também já está podado, já podei, aquele também. Está tudo podado já. Vocês, se deixarem ficar, por exemplo, essa saia que está aqui, pode ser que até produza alguma coisa, algum giló, mas garanto para você que não vai ser uma produção muito boa, porque esses galhos que vocês veem aqui, olha, como vocês podem ver, esses galhos atrapalham muito depois, porque o pé tem que crescer para ter suporte depois, e esses galhos ficando aqui depois, os meus que eu deixei até, eles esgaçaram tudo para baixo, partiram para baixo, com o vento, com o peso, quando chovia, eles esgaçavam para baixo. Se você deixar crescer mais um bocado, depois quando tiver maior, você deixa 4 ou 5, que eles depois, o pé já tem suporte. A gente, essa plantação, como é em Portugal, a gente tem que adaptar o clima daqui, senão a gente não tem uma produção. Por isso é que eu faço sempre a poda, todos os anos, quando faço o plantio, faço sempre a poda. Essa é a primeira poda que eu estou fazendo. Claro, vou fazer mais poda, vou estar mostrando para vocês também as outras podas daqui mais para diante. Vou estar mostrando tudo para vocês também. Olha como fica, olha. Fica mesmo assim, só mesmo o pé, olha. Sai tudo, olha. Fica mesmo só o pezinho. Não se preocupe, pessoal, que o pé não morre, tá? Eu faço assim nos meus, ele não morre. Mas é isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem não inscreveu no canal, gosta desse tipo de conteúdo, inscreve no canal e ajuda-nos a crescer aqui na plataforma. É isso que eu queria estar mostrando para vocês. Um forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Que Deus continue iluminando a vida de cada um de vocês, derramando bênçãos na vida de cada um de vocês.